prazer estar fazendo aqui esse projeto com o Júlio, esse parceirão, esse amigo, essa galera aqui, que é a guitarra baiana, um instrumento é muito eclético, dá para tocar tudo quanto é estilo, gênero, e o frevo sempre fica bonito, né, na guitarra baiana. Isso foi o Bassorinhas, um clássico, né, que era feito só de metais. De repente, dois baianos, há 60 anos atrás, ninguém aqui era nascido, e tiveram a ideia de eletrificar o instrumento e sair com essa distorção, fazendo essas músicas, principalmente os frevos pernambucanos. E aí nasceu uma nova forma de se tocar, um jeito novo, e esse jeito é que a gente mantém até hoje. E é muito bom que projetos feitos esse assim estejam caminhando com a guitarra baiana. E a gente fica muito feliz. É um prazer estar aqui. Muito obrigado por vocês terem vindo aqui.